6 anos morando no Japão. Lá eu comecei a fazer arte nos últimos 3 anos e como hobby. Mas eu respirei o aroma do Japão, eu vi a cor do Japão no seu dia a dia, o cimento, a vegetação, o jeito do japonês se vestir e tudo mais. Depois eu fui morar nos Estados Unidos, Brasil, Estados Unidos, e hoje a minha obra começa a soltar essa coisa do Japão. Então assim, tá no gestual, tá no conceitual, tá na leveza, na simplicidade. Talvez o ser humano seja o grande desafio da minha vida, né? Então eu ainda mantenho muito do figurativo nas obras, às vezes faço alguma coisa abstrata que tenta comunicar alguma coisa também, mas gosto muito do figurativo contemporâneo, vamos dizer assim, que é o desafio do ser humano. As mentes são desafios, as pessoas têm pensamentos opostos, elas brigam, elas interagem, mas por quê? Então é mais ou menos isso o meu ser artista. A obra, às vezes, criada na raiva, ela tem mais resposta para mim do que uma obra que eu tô de bem com a vida. Então as pessoas perguntam assim, você tem que estar de bem com a vida? Eu não. Eu quero, às vezes, chocar e esse choque assim, vem com você estar assim, vivo, né? Tá pulsando. Né? Vou deixar de legado, que eu vou fazer na minha existência e que essa arte um dia vai mexer na sociedade, não só trazer beleza ou ir para um museu ou para valorizar a coisa estratosférica, mas assim, o que que eu fiz que eu mudei a sociedade, né? Então esse meu dia a dia talvez seja o meu maior desafio, fazer alguma coisa que ela perpetue e continue falando, né?